o pontilhão de Irerê, que acabou desabando por par por conta de uma chuva que nós tivemos na nossa cidade. Aquela região ainda continua interditada parcialmente o pontilhão que leva ao distrito de Irerê. Quem chega a Londrina pela PR 445, passa normalmente pelo local. Só que quem vai de Londrina para Curitiba tem que passar por outras rodovias, como por exemplo a BR 369, por Apucarana, ou então, pelo distrito de Guaravera, o Departamento de Estradas e Rodagens e a empresa que fez a obra vão realizar uma travessia no desnível que tem entre as duas pistas para que possa seguir. O veículo vai poder transitar normalmente pela 445 depois das 14 horas. E o motorista vai ter que ter um pouco de paciência se quiser passar pelo local. Nós conversamos com o Capitão Glauco, da Polícia Rodoviária. O deslizamento de terra acontecido no Pontilhão de Irerê ainda está atrapalhando a vida de quem passa pela PR 445. No sentido de Londrina para Curitiba, está interditado, ainda. Ainda está interditado, Camargo. Ainda, ali no sentido é, decrescente, né, que é o sentido Curitiba, a marginal da, da rodovia que foi afetada ela ainda está fechada por conta do, do deslizamento grande de, de terra que teve ali. Mas o que, que vai ser feito agora para o pessoal da engenharia, ali da, da DT Engenharia e UR que eles estão no local? É, o, o acesso pela marginal de que é o outro lado que não foi atingido em tese, é, Diretamente, né? Ele vai ser feito um pare-siga, né? Para poder pegar o fluxo de quem tá indo para Curitiba. Eles vão atravessar o canteiro central. Vai ser feito uma, um, um nível ali pra, pra, com terra, né? Para poder só passar pro outro lado e poder continuar sentido. Curitiba sempre tem que fazer um grande desvio ou pelas PR538 ou até mesmo pela BR369. Esses desvios dão, tomam um tempo muito grande, né? Tomam um tempo, Camargo, e eles, é, eles acabam. É, esse aumento de fluxo da, dessas rodovias ele acaba acontecendo a coisa dando até mesmo sinistros né no fim de semana se não me engano aí na 538 que é aquele trecho ali de São Luís, Guaravera teve um capotamento de um veículo né então um trecho relativamente tranquilo né tem um fluxo baixíssimo de veículos já começou até uma, uma outra uma outra visão por conta desse aumento de fluxo de veículos então com esse pare siga a pessoa vai ter que ter um pouquinho de paciência mas pelo menos vai continuar passando pela quadro Sim vai ser vai ser vai, vai, vai acabar sendo mais rápido né para a pessoa né vai ter que ter um pouco de tranquilidade né vai ser um, um vai ser feito esse controle pela empresa né que está no local a DT Engenharia para poder fazer esse essa, a alternância de fluxo ali dos dois sentidos A limpeza de onde a terra desceu já foi feita agora tem que fazer a estrutura de movimento exatamente Camargo ali está é, sendo um, feito um trabalho de engenharia né com, com as empresas inclusive a responsável né que o, segundo o DR informou o, o, aquele viaduto está em garantia ainda né então assim Vai ter custo para estar em tese não né? mas assim é uma obra é, que é, é delicado né a, a, o que ocorreu ali né houve um, um fluxo grande de, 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 de água ali num período muito curto né? então assim eu, eu, Todas as, as obras né, praticamente estão sendo feitas, foram feitas por uma realidade de interpela, né? E agora a gente está tendo uma outra realidade. Né? Então assim, o pessoal tem que. É, acaba acaba no pegando, pego de surpresa e os engenheiros com certeza estão fazendo essas análises para que o trecho seja liberado de forma segura. Até à tarde será que já tem esse parecido? A, pare, a, a, a previsão, segundo o um policial nosso que está no local agora lá, falando com o pessoal da engenharia, é, é talvez ali duas horas da tarde o esse parecida já já seja liberado.